O plantão de hoje é: FBI confirma o áudio da American Airlines. Aí, galera, lembram do áudio dos pilotos da American Airlines? Pois então, o FBI confirmou que o áudio vazado na internet de um OVNI é real e verdadeiro. Ninguém vai se expor a troco de nada. Isso no caso dos pilotos. Se eles perguntaram à torre, é porque tinham certeza do que estavam vendo. Até porque eles sabem diferenciar algo estranho de um aparelho convencional. O fato ocorreu quando o voo da American Airlines do dia 21 de fevereiro deste ano, que ia de Cincinnati, Ohio para Phoenix, no Arizona, o piloto perguntou à torre de controle se eles sabiam de outro objeto voando naquela área e na direção deles. E o controle informou que não havia nada naquela área em questão. Então ele falou que algo parecido com um cilindro passou por cima deles a uma grande velocidade. A informação foi divulgada pelo jornalista Steve Douglas, do blog Deep Black Horizon, que logo viralizou. A América se pronunciou confirmando que o áudio era de sua tripulação. O FBI informou que estava ciente do incidente e que iria averiguar os fatos para depois dar uma informação. O que ocorreu após alguns dias, eles confirmaram, realmente é verdadeiro o áudio. A American Airlines e o FBI não sabem o que realmente o piloto viu. O bom disso tudo é que o FBI abonou a informação, dando mais veracidade ao caso e liberando o piloto de algumas sanções. É, as coisas estão mudando. As agências governamentais estão colaborando mais com as informações e autenticando fatos. Será que tem algo para acontecer mais para frente e eles já estão preparando o povo para absorver esse tipo de informação? Só o tempo dirá. E aqui termina mais um Plantão Alienígenas. E eu mais uma vez agradeço e valeu!